aqui é o Doutor Reclama e olha o que que o Igordão trouxe pra mim. Dá oi pra galera, Igordão. E aí, pessoal? O Igordão trouxe pra mim o Moto G7 Playson. Olha que loucura! Se você acha que ainda não foi em Rabadeison o suficiente, você tem que ver esta bagaça do futuro. Você conhece a bagaça do futuro? Moto G7 Playson. Hoje o doutor reclama, pra variar, alguém aí que é neurotoxina? É de 3 dias atrás, é uma delícia. Hoje, doutor reclama, vai falar alguns motivos para não comprar Moto G7 Playson. É Playson ou é Play? Playson. É Playson? É Playson. Ou é Playdo? Playday? Playdo. Cara, como a gente já sabe, o Moto G7 Playson, ele é o mais fraco da linha, tá? Além de ser uma bagaça, hoje eu vou falar algumas coisas que vão deixar você prechecadinho. Tá prechecadinho, tá? Tá prechecadinho, tá prechecudo. Que foi? Olha pra tela. Não, não, olha. Olha pra tela, cara de cadela. Que é? Deu um peido e se cagou? Bom, pessoal, vamos falar algumas coisas que vão deixar você chocado. Você vai chocar hoje. Bom, galera, esse aparelho aqui a gente já sabe que a bateria dele não sai. Então significa que se a bateria inchar, e vai inchar um dia, vai comprimir a sua tela até quebrar. Então você vai ter que acabar indo numa assistência técnica para fazer a troca da tela. Isso não é um ponto positivo, tá? Mas eu, como faço manutenção, tenho que falar isso para vocês. Detalhe: a primeira coisa que você observa quando você cita um modelo desse aqui num site de peças é esse vidrinho que tem aqui atrás aqui, ó. Então você já tem um diagnóstico de que esse vidrinho que tem aqui atrás aqui deve ser uma coisa que quebra pra caramba, porque alguns lugares não tem nem a tela dele ainda, mas já tem o vidrinho de trás. E como ele é saltado, você já imagina que se cair no chão, quebrou. Bom, fora isso, vamos falar algumas coisas bem interessantes que vão deixar você prechecado. Cara, além da câmera saltada com o vidro que quebra, né? Temos alto-falantes, né? O alto-falante desse aparelho é monogoloide. É, o quê? Ô, doutor, o senhor está falando errado. Não, é um alto-falante mono, só que ruim. Então ele fica monogoloide, alto-falante mongoloide, entendeu? E o que, que acontece com esse alto-falante monogoloide? Ele tem um excesso de agudo que chega a dar uma chiadeira, parece uma caixa de abelha. É um alto-falante, então ele é monogoloide. Entendeu a jogadinha? Bom, pra quem entende o trocadilho, é óbvio que vai chegar os burros no canal e vão dizer: doutor, o senhor está falando errado. Cara, se você não entende o trocadilho, sai, sai, tu aí, sai do meu canal, sai fora, cara. Isso aqui é tecnocomédia, meu irmão, não é canal sério, não. A gente fala a verdade, só que a gente brinca. Não gostou da brincadeira? Você brinca como eu brinco? Então sai fora, meu irmão, entendeu? Bom, vamos falar então alguns detalhes, tá? Enquanto alguns aparelhos já estão desbloqueando na tela, né? A Motorola está com o sensor atrás, né? Atrás pra lá de atrasado. Olha que delícia, o sensor aqui é no M de Melda, não, Motorola. Olha aqui, o sensor é no M, olha que delícia. Você gostou? Você acha que está comprando alguma coisa top de linha? Não, a Motorola não te entrega nada top de linha. Ela entrega só pra você bagaça de linha. Bom, continuando, tá? A tela vem com proteção Mico Leão Glass. Essa tela aplique plaque aqui é uma tela que, apesar deles dizer que tem proteção Gorilla Glass, ela quebra facinho, facinho. O problema é trocar essa tela, rapaz. Ela vem colada aqui com uma cola tipo cimento que você quase morre pra tirar, tá? Só pra vocês entenderem como é que funciona. Bom, pessoal, esse aparelho aqui já tem relatos de alguns
usuários falando sobre touch fantasma, GPS maluco, né? Mas aí você fica pensando, doutor, por que esse aparelho tem GPS? Porque ele tem a GPS. Sabe aquela bagaça que utiliza a sincronização das antenas de telefonia para te dar uma localização? Esse GPS incrível, Baratex. Agora eu entendi por que, que o Uber e algumas empresas de táxi, essa tipo Uber aí, esqueci o nome. 99. Isso. Não aceitam esse tipo de aparelho. Porque esse tal de GPS é a maior bagaça do mundo, que só dá problema. Se você estiver no meio do mato ou num lugar que não tem antena para fazer triangulação, você está ferrado, meu irmão. É o GPS, é a bagaça mais barata que os caras podiam inventar, tá bom? Então vamos lá. Carregamento tipo C 2.0. Uau! Isso é positivo? Seria se ele tivesse um carregador rápido. Como ele não tem, não sei nem por que que ele tem um carregador tipo C 2.0, porque essa bagaça aqui não carrega nem a corda, nem você dando corda, maçaneta no bagulho pra ele carregar, tá bom? Carregador rápido que não é rápido porra nenhuma. Bom, depois, agora os caras vão dizer, doutor, o senhor é um cara fresco. Olha aqui, os botão são tudo junto, um do lado do outro, tá? Bem juntinho. E detalhe, olha a promoção, como você quando compra um Motorola, sempre vem algo embutido. Ele tem uma lixinha pra lixar a unha no botão, ó, ó. Ai, eu vou lixar minha unha. É pra vovó, pra titia lixar a unha no botão. Tá vendo? Ui, ai, machuquei a minha pele, quebrei a minha unha nesse botão. Que foi? Toma aguardinho. Ai, doutor, o senhor é muito fresco falando do botão. Não, mas isso aqui é o quê? Que é isso aqui no botão? Não é uma lixa de unha? Ou será que eu tô ficando maluco? Ah, não, ele tem lixa de unha também na tampa, ó. Tá vendo? Olha aqui, ó. Ó, faz um flick-flack, ó. Ó. Ó, tá ouvindo? Olha, pra que serve um barulhinho ridículo numa tampa? Não sei, mas a Motorola te provociona isso. Tá bom? Bom, depois disso, câmeras podres. Cara, sabe o que é câmera podre? Você não sabe? Então compra esse aparelho. Rapaz, te volta pra Idade Média. Sabe aquele tempo que ninguém tinha luz, ainda usava-se vela e faziam-se quadros? Ou a pessoa tinha que ficar um dia inteiro parada com o fotógrafo bater, o retratista bater? Quase isso, velho! Se, olha, você muda de cor, você fica verde pálido, você parece que tá no filme do zumbi. Ou, sério, a filmagem do aparelho é totalmente sem contraste, cara. A câmera com uma distância focal ridícula, velho. Sério, não, não me conta que esse aparelho tem câmeras boas. Deve ser pra cego. Pra cego, talvez queira um aparelho com uma câmera tão ruim. Vamos falar sobre a câmera. A frontal tem uma distância focal de 2.6 e 8 megaputos. Putos? Putz. Megaputs. Não é megapixels. É putz. Porque quando você vê, você diz assim, putz. Entendeu? E a traseira? Com uma distância focal de 3.5 e 13 megaputs. Entendeu? Bom, vamos falar agora sobre a grande bateria desse aparelho. Ele tem uma bateria de 3.000 miliwonkers, né? Que está ótimo, afinal você não tem GPS, não tem câmera boa, não tem um áudio decente, né? Pra que você quer uma bateria? Afinal de contas você não tem nenhum aparelho, né? Você tem uma bagaça com processador de 2 anos atrás. Pra que você ia querer bateria? É querer demais, é muita presunção da sua parte. Você não merece. Você merece uma saboneteira pra lixar unha. É isso que é o aparelho. É uma saboneteira que vira torradeira e lixa unha também, tá? Então, vamos para outro fator. A captação de áudio. A gente testou para ver, né, gordão? É baixo e com o chiado o microfone, cara. Você consegue conseguiu captar o chiado? O microfone é baixo e, em alguns casos, até tem chiado. É uma porcaria. Outro detalhe que muitos usuários têm relatado e que a gente viu aqui, não foi, gordão? A gaveta de cartão. Cara, para ler um cartão é uma... Olha, é uma bagaça. Uma sofrência. É uma sofrência. Você tem que pagar promessa para ela conseguir ler o cartão. Quantas vezes a gente tirou aí, gordão? Cara, umas 5 vezes pra poder ler. Pra conseguir ler um cartão de memória, cara. Pra gente conseguir fazer o vídeo que a gente foi testar a câmera. Não foi, isso, gordão? Então, resumindo. Quer bagaça?
compra Motorola. Motorola G7 Playson. A nova bagaça 2019. Será que é 2019? Olha que loucura. Tão tecnológico assim. Super processador de 2 anos e meio atrás. Nossa, a Motorola sempre lançando novidades no mercado, né? Tanto sensor de desbloqueio atrás. Nossa, eles estão relançando a novidade do relançamento. Uhum. É o relance do relaxo. É lançamento na linha. Já tá. Outro fator que eu acho bem interessante salientar pra vocês, você encontra ele em loja física na faixa de 900 pila, né, gordão? 900 conto por essa bagaça. Com processador Snapdragon 632 e 2 GB de RAM e 32 de sofrência interna. E vem nas cores azul sofrência, preto funeral. E as outras cores a gente não quer nem saber porque a gente não sabe. É isso aí, galera. Agora vamos falar algumas especificações técnicas para você que gosta de tecnologia e quer saber o que é um super celular, um super celulite. Moto G7 Playson. 2 GB LPDDR3 com 32 de sofrência interna. Olha, nem para voltar ele volta. Processador. É um Qualcomm Snapdragon 632, 4 núcleos Crio. Aí eu acho que eu crio um câncer no cerebrito. É um creu. É o processador é creu, tá? 4 núcleos Qualcomm creu de 260 e 280 LP, giro a 1804 MHz e 4 núcleos creu 260 e 280 HP que giram a 1804 MHz. Fabricado a 14 nanômetros e 14 tapômetros na cara de quem comprar. Ai, vamos lá, vamos continuar aqui. A tela é uma IPS LCD 720x1512 pixels. Uau! 5.7 polegadas, incrível que é 5.7 polegadas, mas a tela demonstra. Mas parece que é 4.5. Ele é pequeno o aparelho, é estranho, tá? Ele vem com uma Adreno 506 e uma tela que trabalha na taxa de atualização de 60 Hz. Olha aí, que delícia! Que delícia, que delícia! Vem com Android. Ai, pai, para! E o nível da API, você sabe o que é API? Nunca vi nem ouvi, só ouço. Nossa, falar. O nível da API é 28. Vamos lá, vamos para dispositivo. Ele tem uma câmera de 13.1 megapixels com resolução de 8.3 para gravação de vídeo, distância focal 3.54 e a câmera frontal 8 megapixels com grava em resolução de vídeo de 6 megapixels, que é 3.264 por 1.836, e a distância focal 2.67 milímetros. Caramba, distância focal podre, é por isso que as câmeras apanham no escuro pra caramba. Tem sensor de digital e tem acelerômetro, será? Tem bússola para você achar o Polo Norte? Vai, será que tem? Será que não tem? Bussolômetro? É, um bussolômetro. Bom, galera, eu acho que é isso. No mais, é isso aí. Já falei o que era para falar desse aparelho. Dizer que é uma bagaça decepcionante, tá? Com esse processador e por esse valor aí, essa boneteira, essa aqui te remete a 2015, cara. Põe bagaça, a Motorola parece que não evolui, né? Não evolui. Só lança bagaça no mercado. É isso aí, pessoal. Aqui é o Doutor Reclama. Dá um oi pra galera aí, gordão. Ô, galera. Falou. Se gostou, se inscreve no canal. Se não gostou, fica se peidando aí, vai. Fica se peidando aí. Valeu, um abraço. The top of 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 the top of
We'll be right back.